A Polícia Rodoviária Estadual lançou na manhã desta segunda-feira os resultados da Operação Tiradentes realizada nas estradas da região neste ano de 2023. De acordo com a PRE, na operação deste ano houve um aumento no número de veículos abordados e imagens de radares. Os testes etilométricos também aumentaram. No mesmo período do ano passado, foram registrados 158 testes. Já neste ano, o número subiu para 167. Já o número de notificações por embriaguez diminuiu. De 14, caiu para 4. Em relação ao número de veículos abordado, houve um aumento de 525 para 590. Já em relação ao número de imagens por radares, também houve um aumento. De 740, subiu para 842 casos. De acordo com informações da Polícia Rodoviária Estadual, o número de acidentes registrados nas rodovias continua o mesmo. Porém, a quantidade de mortos e feridos diminuiu. Somente no mesmo período do ano passado, foram 2 mortes com 10 feridos. Nesse ano, a quantidade registrada foi 1 morte com apenas 4 feridos, o que mostra o resultado da intensificação da fiscalização nas PRs em nossa região. Na região da 4ª Companhia, que abrange todo o noroeste do estado do Paraná, nós tivemos aí um saldo positivo no tocante à redução de pessoas feridas e óbito. O ano passado nós tivemos 11 acidentes, contudo, mesmo com esse aumento do número de acidentes, os resultados no tocante à questão de pessoas feridas e óbito foram bem menor em comparação ao ano passado. Para tanto, não basta apenas a ação da Polícia Rodoviária, é importante e sempre salientamos essa prudência e responsabilidade por parte de nossos condutores. Para tanto, nós tivemos aí, desse período de intensificação, uma constatação de mais de 800 motoristas que foram aí captados através das imagens de radar, cometendo excesso de velocidade. De acordo com o comandante, um dos grandes fatores para os acidentes registrados nas rodovias ainda é o excesso de velocidade e o uso de bebida alcoólica. Outra questão que a Polícia Rodoviária intensifica foi a questão do consumo de bebida alcoólica, da qual mais de 200 condutores foram ofertados a realização do teste, da qual nós tivemos aí 7 condutores que foram autuados à medida administrativa pela questão de consumo de bebida alcoólica. Também, outro fator que é importante, a questão da atenção por parte dos nossos condutores e a atenção não só no tocante à condução, mas também como as suas responsabilidades quanto à documentação, condições do veículo. Nós tivemos mais de 200 condutores que foram autuados durante essas fiscalizações nos trechos das nossas rodovias estaduais que estavam com algum tipo de irregularidade ou pendência.